galera do canal Perde Paciência, seja bem-vindo a mais um vídeo do canal. Galera, é o seguinte aqui, ó. Também é o Turzinho, Lucas05. Hoje chegou uns caras aqui querendo desafiar nós. Nossa, aí, ó. Trouxe teu time pra quê? Ó, trouxe o time dos caras aí, mano. Meu time. Eu não conheço esses caras. Ah, apresenta aí. Isso aqui pode chamar de Oreinha, de Oreião e o velho Anthony. E a posição de cada um aí, vai. Esse aqui eu vou botar aí na zaga, rasgando tudo. Esse aqui quebrando a canela dos outros. No meio, e esse aqui meu goleirão. E eu, Não, e o nosso time? Fala aí, Sérgio. Ó, eu no goleiro linha, porque nós tá com a mesa. Eu na defesa. Você na defesa e eu fazendo defesa. O resto. E o Luquinha fazendo o resto. E eu filmando. E o Bob filmando, porque o Mito tá lesionado e eu vou jogar. Nossa, galera, bota o bora pro vídeo. Eu quero tirar ele pra fora contra o capitão dele. Quem que é o capitão? Tô vendo, cadê? Então, meu, tá vendo? Tô vendo? Minha par. Isso mesmo, assim que é. São par bola. Campo de cá, de cá, de cá, de cá, de cá. Ó, seguinte, ô Júlio, ou grava aí sem roubar pra ninguém, já é? Ó, fala, se manda salve, manda um Instagram aí. Salve para um Wellington, salve para Matias, um salve para a Suzana, um salve para o Fernando e um salve para o Júbis Cleude. Quero mandar um salve. Quero mandar um salve pro Roberto, um salve pra Catarina, um salve para o adversário aqui. Tamo junto, galera. Ó. Quero mandar um salve pro Gabriel Jesus, que chama no direct. Já é, mano, já é. Ó, é nóis, tamo junto e partiu pro videozão aqui. X4 contra 3, mano. 4 contra 3, nós vamos humilhar esse cara, mano. Nós vamos humilhar esse cara. Pra roubar pra vocês? Não, sério, tá sério. Tá bom, tá bom. E aí, galera? Goleiro linha! Olha o grilinho ali, rapaziada. Olha o grilinho ali. Olha o grilinho. Aperta aqui, aperta. Olha o grilinho, rapaziada. Olha o grilinho. Não. Mano, eu acho que eu tinha do Luquinha, porque eles é bom, entendeu? Mano, tá 3 contra 4, sei lá. É isso aí, tá 3 contra 4 e vocês vão perdendo. Caralho, nem é cavalão esse grilo. Olha o grilinho 2 ali, rapaziada. Hashtag grilinho. Rapaziada, comenta aí. Hashtag grilinho. Cara, Luquinha, cara. Esse é pensando em grilo, eles não ganham, não. Rapaziada, hashtag grilinho, é isso. Nem caiu no chão, não, menino. Pegou, né? É isso. Mas por que eu não posso estar na venda agora? Luta, né? Pegou o dinheiro? Meu Deus do céu, esse jogo tá tão feio de quem bate na mãe pra pedir arroz. Thank you.
jogo tá mais feio que embaixo na mãe pro Nescau. Meu Deus. Não dá, cara. Esse jogo tá mais feio que agride a mãe pro Nescau. Ai, Pedrado, tá voando em mim aqui, doido. Vou tacar uma pedra em ti. Vai, Grilinho. Ó, tocou pro Grilão. Tocou pro Grilinho. Grilinho chutou. Me chutou, não. Vai, Gril. Mano, esse jogo tá muito feio, rapaziada. Não, hashtag jogo horroroso. Essa não é feita, não, mano. Vamos virar, vamos virar. Virar. Vai, você não tá comemorando. Vai, Gril. Boa, vira. Vai! Time 6! Não, time com camisa! Vai ganhar! Vai ganhar! Ó o Grilo lá, mano! Ó o Fabrinho! Volta, Fabrinho! Sei lá! Poderia me informar? 5! Obrigado! Acaba 5, tá avisando! Faz o gol, faz o gol! Ó o Grilão, o Grilão. Grilão puxou pra trás, nossa. Ah não, Luquinha. Ah não, Luquinha. Como é que você me... Ah, Luquinha. Ah, não, ruim eu sei. Olha, Luquinha. Ah, não, encerra, encerra. Tá sendo muito humilhado. Tem alguma coisa pra falar, Bob? Do meu time? Que você é ruim. Quer que eu traga o meu time de novo, Bob? Você é ruim. Ah, é. Perdão. Ai. Vai, vai. Arthur. Luquinha. Ó, bateu! Eu não vi isso, velho. Esse jogo tá muito feio, doido. É mais bem que tem bate na mãe por causa de Nescau, velho. Tá vendo? Não, não, não. Não, mas cor, não, deixa eu ver. Não, tá até vermelho. Mano, ó, tem 20 segundos, último lance. Último lance, vai! É o último lance. Tocou, bateu! Bateu! Ah, acabou! Acabou, é isso. Vamos fazer um próximo, vai jogar sério. É isso, tamo junto. Que pouca vergonha, bom. Deixa o like, se inscreve, compartilha. Já ganhou,